Trabalho infantil? Não. Estudar e brincar? Sim. Proteger nossas crianças é um ato de amor. Agora, mais do que nunca, protejam nossas crianças e adolescentes do trabalho infantil. Não proteger a infância é condenar o futuro. Junte-se a nós, juntos somos mais fortes. Se tem muita pressão, não desenvolve a semente. A infância é um momento de brincar, de aprender e de ser amado. A proteção da criança e do adolescente é um dever do Estado, da família e de toda a sociedade. Para denúncias de exploração, Disque 100. Não proteger a infância é condenar o futuro. Junte-se a nós, juntos somos mais fortes. Cortar infâncias pela metade. Estou aqui para falar de um assunto importantíssimo, muitas das vezes considerado invisível aos olhos da sociedade, o trabalho infantil. Hoje, milhares de crianças estão com seus direitos violados, sem acesso a uma educação de qualidade, sem acesso ao convívio social e tendo seu desenvolvimento comprometido. E eu convido você a abraçar essa causa, proteger juntamente com todas as entidades que protegem os direitos das crianças e dos adolescentes, a dizer não ao trabalho infantil. Crianças não têm trabalho, não. Olá pessoal, dia 12 de junho é o Dia Mundial do Combate ao Trabalho Infantil. Existe um dito popular que diz que é melhor trabalhar do que roubar. Nós, do Conselho Tutelar de Coração de Pedras, afirmamos que é melhor estudar do que trabalhar e roubar. Pois só assim teremos crianças com um futuro digno e com a sociedade mais justa. Desde cedo, 9 anos, era um pingo de gente. Empurrado a fórceps pro batente, o bíceps dormente, a mão cheia de calo. É dever, trabalho e luta diária do assistente social, do Estado e da sociedade o combate ao trabalho infanto-juvenil. Precisamos cuidar e assegurar todos os direitos das nossas crianças, adolescentes e jovens. Eles são, eles representam o futuro do nosso país. Troca, leva infância, devolve apatia e é pior na pandemia. Além de muitas vezes reproduzir o ciclo da pobreza da família, o trabalho infantil prejudica a aprendizagem das crianças, fazendo até com que elas saiam da escola. Elas ficam vulneráveis em diversos aspectos, incluindo a saúde, exposição à violência, assédio sexual, esforços físicos intensos, acidente com máquinas e animais, entre outros. Nós, equipe de Poção de Pedras, somos todos contra o trabalho infantil. Ela limpa a casa de família em troca de comida. A criança não pode ser empregada doméstica. A exploração do trabalho infantil é proibida por lei. Ela limpa casas de família em troca de comida. Ainda temos altos índices de trabalho infantil no nosso Brasil. Muitos desses números sequer vão para as estatísticas. Mas podemos mudar essa realidade através da inclusão de crianças nas escolas, tendo assim uma infância digna. O trabalho infantil, ele afeta não só fisicamente, mas psicologicamente e emocionalmente as crianças. Para denunciar, Disque 100 ou vá até a página do Ministério Público na área de denúncias. Denuncie, essa luta é nossa. Denuncie o trabalho infantil. Desde cedo, 9 anos, era um pingo de gente. Empurrado a fórceps pro batente, o bíceps dormente, a mão cheia de calo. O trabalho infantil é prejudicial não só para a criança, e sim para toda a entidade familiar. Criança não deve trabalhar, e sim brincar e estudar. Criança não deve trabalhar. Infância é para sonhar. Nós, equipe de Poção de Pedra, somos todos contra o trabalho infantil. Dia 12 de junho é o marco mundial do combate ao trabalho infantil. Esse é o momento de nos unirmos nessa luta. Criança tem que brincar, sonhar, estudar e não trabalhar. É muito triste, é muito cedo, muito covarde. Cortar infâncias pela metade. Diga não ao trabalho infantil. Denuncie. Procure o CRAS, o CREAS, o Conselho Tutelar. Disque 100. Agora mais do que nunca, proteja nossas crianças e nossos adolescentes.
Una-se a nós nessa corrente e denuncie.